hoje eu estou na Alpé e quero falar de alguns produtos bem relax, porque a gente está chegando agora o feriado de 7 de setembro e a gente merece essa pausa. Relaxar mais ainda é cuidar dos pés, é fazer uma massagem, é usar um produto que promova essa sensação de bem-estar e de descanso, né? Porque a gente fica nessa correria, então se a gente tiver alguns produtos para ajudar nisso, não tem coisa melhor, né? Então vamos começar falando sobre essas sandálias, que além desses pontos massageadores, elas são magnéticas. E essa função, ela vai ajudar exatamente no cansaço das pernas, no cansaço dos pés, vai ajudar a ativar a circulação, ou seja, os benefícios são inúmeros e a gente nem imagina que numa coisa tão prática que a gente coloca no pé, passa o dia, a gente vai realmente ter esse benefício enorme. Quero comentar sobre esses daqui, são acessórios também muito funcionais para esse relaxamento. As bolinhas são famosíssimas, né? Mas isso aqui, gente, você pode colocar dentro água quente ou morna e fazer a massagem na região que você quiser, né? Falando um pouco sobre os massageadores, temos pelo menos dois tamanhos. Para uma massagem mais intensa e uma massagem mais suave, você também pode usar em qualquer região do corpo e de forma muito prática. Já os cremes, eu amo creme. E creme nos pés, gente, hidratar os pés é a melhor coisa que tem. A gente vai ter hidratante, esfoliante, sabonete. Tá pensando que os pés não merecem essa atenção? Merecem sim. Então você precisa aproveitar, passar em uma unidade da Alpé. Descanse, aproveite, cuide de você, cuide dos seus pés, você vai sentir uma diferença enorme na hora que você fizer isso. E a Alpé pensa sempre com muito carinho nesse bem-estar e nessa sensação boa que a gente precisa sentir. Então, já que a gente trabalha muito nesse período de descanso, tire um tempinho e cuide de você.